gente, boa noite. Ó, pra mim é boa noite. Pra você eu não sei. Eu tô gravando aqui, são quase 11 horas da noite. Pra você aí no Brasil, fora os outros países. No Brasil deve ser umas 5 e pouquinho, quase 6 horas. Né? Então, estou gravando de noite pra mostrar uma coisa muito interessante pra vocês. Algumas pessoas têm medo do escuro. Algumas pessoas têm medo da noite, quando a noite vem chegando. Ficar sozinho em casa no escuro, ou então ir no quarto, ou no banheiro de noite no escuro. Algumas pessoas têm medo. É sério, tem sim. Então, mas eu quero falar uma passagem da Bíblia pra você. O que diz a Bíblia? Uma coisa muito legal. Eu estava lendo hoje Salmo 34. Salmo 34, versículo 5. Está escrito assim: os que olham para ele receberão luz para o seu caminho e nunca ficarão desapontados. Olha que lindo! A Bíblia é maravilhosa. Sempre tem uma palavra linda para o nosso coração. Presta atenção lá. Pegue a Bíblia, leia em Salmos 34. Leia o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É ali os versículos. Você vai gostar muito. Os que olham para Jesus receberão luz para os seus caminhos e nunca ficarão desapontados. Olhe para Jesus, não viva no escuro, não viva com medo. A Bíblia também diz, a Bíblia também diz que o perfeito amor lança fora todo medo vai embora quando Jesus entra no coração da gente, porque Jesus é o amor, é o puro amor. Olha só como é que fica quando você olha para Jesus. Veja isso que eu vou mostrar para você. Vai! Ó! Tará! Aqui estou, prontinho! Quando você recebe Jesus no seu coração, quando você acredita em Jesus, você recebe luz para os seus caminhos. E olha só, que coisa interessante, que coisa bonita. Olha onde eu estou. Olha as coisas surpreendentes que Deus faz na nossa vida. Ó! Lá atrás, Tower Bridge! Uma torre linda, uma ponte linda, uma ponte muito legal aqui na Inglaterra. E eu estou em Londres, que coisa linda. Quando Jesus entra no seu coração, ele não só mostra luz nos seus caminhos, como ele te faz coisas surpreendentes, como ele faz você viver muita, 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 muita alegria. É isso mesmo. Bom, o meu beijo para você, o meu abraço para você, não tenha medo. Porque Jesus está com você. Se você pegar a Bíblia, ler isso que eu te falei, Salmo 34, você vai ver também que Deus manda os anjos dele te guardar. Os anjos do Senhor vão ficar te guardando em todo o tempo. Isso é viver com Deus. Maravilha! Esse está no YouTube, Facebook, Instagram. Você vai lá, Instagram, me corrigir esse dia. Instagram. Vai lá, segue a gente. Beijo pra você. Tchau, tchau, pessoal.